Vamos ouvir como é que é a música que você fez para João Indové? Do rio de conta, Duvê vai lá então, diz pra ele que eu já tô com a tarrafa pronta, que eu já dei o último nó e o fio é bom. Minha rede é forte, é feita no norte. Eu vou mais vocês. Que eu já dei o último nó e o fio é bom. Minha rede é forte, é feita no norte. Eu vou mais vocês. A lua vem surgindo, cor de prata, clareando os carinhos de vocês. Pelo acero eu vou triscando a mata, entoando uma cantiga pra nós três. Como é que é? É um, é dois, é um, é dois, é um, é dois, é três. Podem voar que eu sou a outra asa de você. É um, é dois, é um, é dois, é um, é dois, é três. Podem voar que eu sou a outra asa de vocês. Eu quero a felicidade de uma criança e um quintal do tamanho da esperança. Benditos sejam meus filhos, vejam como é gostoso a gente viver. Eu quero a felicidade de uma criança e um quintal do tamanho da esperança. Benditos sejam meus filhos, vejam como é gostoso a gente viver. Vocês. É um, é dois, é um, é dois, é um, é dois, é três. Eu sou a outra asa de você. Junto com nós! É um, é dois, é um, é dois, é três. Tá lindo. Podem voar que eu sou a outra asa de você. Eu quero a felicidade de uma criança e um quintal do tamanho da esperança. Benditos sejam meus filhos, vejam como é gostoso a gente viver.